Delegações de diversos países estão em Brasília para o Seminário Internacional Banco Postal. Operado pelos Correios, o Banco Postal está em mais de 5 mil municípios, prestando serviços bancários básicos em agências dos Correios. A gente volta a falar com o repórter Ricardo Carandina, que tem mais informações sobre o Banco Postal. Carandina. Renata, esse seminário foi uma iniciativa da União Postal Universal, que é uma entidade que congrega 192 representantes de 192 operadores postais de diferentes países, de 192 países. Quem vai conversar com a gente sobre este assunto é José Furian Filho, que é vice-presidente de negócios dos Correios. Bem, esse modelo brasileiro de... Qual é a avaliação que a gente pode fazer do modelo brasileiro de correspondente postal, essas agências bancárias que funcionam em agências dos Correios? Boa noite. Boa noite. O modelo brasileiro é um modelo de correspondente bancário que nós trabalhamos já há 10 anos e agora com um novo parceiro, que é o Banco do Brasil. Então, todas as nossas unidades no Brasil inteiro disponibilizam serviços bancários básicos, e o principal objetivo é a inclusão bancária de mais de 40 milhões de brasileiros que não têm acesso a esses serviços. E ele tem se revelado eficiente para levar esses serviços bancários a essa população menos favorecida? Sem dúvida nenhuma, pelo principal motivo de estarmos presentes em praticamente todos os municípios do país. Então, com essa presença física, facilita o acesso das pessoas aos serviços bancários básicos, e um aspecto importante é o fato dessas pessoas passarem a consumir no seu próprio município, na sua própria cidade, ou seja, o dinheiro fica para desenvolvimento do comércio local. E esse seminário, qual foi o objetivo desse seminário? O que é que se discutiu especificamente nesse seminário? Desde o ano passado, a União Postal Universal tem buscado no Correio Brasileiro as informações a respeito do nosso modelo e levado para os outros países como um modelo a ser seguido. Então, esse seminário foi uma parceria entre a União Postal Universal e o Correio Brasileiro, com o intuito de divulgar, disseminar o trabalho que fazemos aqui, de maneira que esses países interessados possam, num segundo momento, avaliar o nosso modelo e, quem sabe, implementá-lo em cada um dos seus países. E o modelo brasileiro, ele pode servir como modelo para outros países? Pode. O Correio Brasileiro, ele já tem uma experiência em outros serviços que foram aqui criados e depois levados para vários países do mundo por meio da União Postal Universal. E o Banco Postal não é diferente. Pelo porte do Correio Brasileiro, pelo tipo de serviço que nós prestamos, pela credibilidade, é um serviço que tem todas as características para ser levado para inúmeros países do mundo que querem uma solução de inclusão bancária como essa. Bem, agradeço então aqui a participação do vice-presidente de negócios dos Correios, e participaram desse seminário representantes do Chile, da Colômbia, da Costa Rica, do Equador e do Uruguai. Renata. Muito obrigada pelas informações, Carandina.